Pela segunda vez em menos de duas semanas, instituições de amparo social em Teoflotone receberam doações de alimentos da FE Comércio, a Federação do Comércio de Minas Gerais. Nossa equipe acompanhou. Balança reportagem. As 200 cestas básicas foram enviadas pela FE Comércio ao sindicato em Teoflotone. Ao todo, são quatro toneladas. Nove instituições que atendem pessoas em condição social vulnerável receberam os alimentos. O presidente do Sindicomércio diz que a parceria com a Fé Comércio deu mais um passo importante no trabalho social em Teoflotone. Cada cesta básica tem média de 20 quilos. As instituições beneficiadas foram cadastradas pelo sindicato previamente. A instituição tem que cadastrar no Mesa Brasil, através do SESC, pode procurar aqui no sindicato. A Lana faz o cadastramento. Passa por alguns critérios, coisas simples, né? então creche, asilo, escolas, é, hospitais, todos esses podem entrar no Mesa Brasil. Fazendo esse cadastro, sendo aprovado, já passa a receber o trabalho do Mesa Brasil, que já acontece em Tiofrotono também, em parceria com alguns supermercados, naqueles alimentos que, às vezes, uma maçã que sofre um estrago, um amasso e tudo é feita uma triagem todo dia vai para essas instituições. Para melhorar o sistema de distribuição de recursos às instituições de amparo e assistência social no Nordeste Mineiro, o Sindicomércio e a FEComércio pretendem implantar em Teoflotone um centro de distribuição. Há duas semanas, um caminhão carregado com cinco toneladas de alimentos chegou até Oflotone. Os produtos foram cedidos a oito instituições. Leonardo espera que o centro de distribuição amplie as ações para outras cidades da região Nordeste. É, o Mesa Brasil, aqui em Tioflotone, como aqui não tem o SESC, ele trabalha em parceria com o SESC de Almenara. E aqui, Tioflotone, o presidente da Federação do Comércio, na Donato, até que eu deixo aqui o agradecimento a ele, pelo trabalho que tem feito aqui em Tioflotone, região, já autorizou a locação de um depósito para montar um hub do Mesa Brasil, que será um depósito de distribuição, Aqui na região para atender o Vale do Mucuri e Então, o Mesa Brasil vai fortalecer muito e vai chegar muito forte aqui na região. O de Comércio espera mais parceiros para o trabalho assistencial, de acordo com o Leonardo. É, nós já vamos começar a fazer esse trabalho assim que abrir o depósito aqui, convidar outros supermercados da cidade a integrar ao, ao programa Mesa Brasil para que nós possamos ampliar ele em mais instituições aqui na cidade.